E por último, uma coisa também muito mais técnica do futebol, ou enfim, do seu esporte, você tem o conhecimento necessário para realizar a sua função no futebol? E eu falo isso muito porque no seu vídeo você vai mostrar a sua posição que você joga e algumas adaptações. Então, você que é atacante, você sabe o que um atacante tem que fazer? E além disso, se você quiser e ser muito assertivo, ser muito avançado comparado aos seus competidores, você sabe o que um treinador universitário americano espera de um atacante? Porque, de novo, você está querendo impressionar o treinador, então você tem que mostrar o seu vídeo, o seu marketing tem que ser para o que ele quer ver. Então, um treinador que está nos Estados Unidos vai ser diferente, ele vai ver características diferentes de um atleta do que um treinador, sei lá, da Croácia, que joga um futebol diferente. Então, de novo, por isso que eu falo que o conhecimento do futebol nos Estados Unidos precisa ser importante. Como que você vai ganhar isso? Assistindo live da gente, procurando no YouTube, assistindo jogos universitários e se imaginando lá. Você vai entrar num jogo e você é lateral direito. Eu vou ficar vendo o que que o lateral direito lá faz. O lateral direito pode ser não ser o melhor jogador do mundo? Pode, mas ele tem uma bolsa e ele tá onde você quer chegar. Então, se você no mínimo jogar igual ele, show, você faz o que ele faz, você faz a cobertura que ele faz, beleza, é isso que você precisa, porque se ele tá lá, ele provavelmente tem uma bolsa e o treinador quis aquele cara no time dele. Então, se você for igual ele ou melhor, você já vai ter chances quanto a isso. Então, não tô falando que você tem que, porra, tem que ser o seu ídolo, o lateral direito da Clemson. A gente vai falar sobre a Clemson no final. Não, mas no mínimo você tem que saber o que que ele faz, porque quando ele se formar, provavelmente o treinador vai buscar outro atleta que tem essas características, porque lá atrás o treinador escolheu ele. Então, só dando já um conteúdo mais avançado para vocês entenderem. Beleza, chegou aquele cara, chegou aqui e falou: cara, eu já tenho o meu vídeo, é só eu mandar e pronto? Não, o seu vídeo, ele tá muito bom. Por que que eu falo isso? Porque a gente sempre fala de primeira versão de vídeo e formas de melhorar o seu vídeo. Tem atleta que fecha a primeira versão de vídeo, começa a negociar, fica batendo com o treinador, não consegue chegar no que ele quer. E aí ele fica: pô, cara, o que que eu faço? Eu falo: cara, olha pro seu vídeo. Será que você não pode melhorar o seu vídeo? Será que o seu vídeo está tão perfeito que se você jogar mais 10 jogos, você não vai conseguir melhorar ele de jeito nenhum? Porque eu falo nesses anos de experiência que eu nunca vi um vídeo de um atleta que eu, olhando o vídeo, falava: se ele jogasse, sei lá, mais 5 jogos, ele não conseguiria nenhum lance para botar lá dentro. Vocês entenderam? Então, uma coisa que tem que ser constante, o seu vídeo tem que sempre estar sendo atualizado, você sempre pode melhorar o seu vídeo, e isso tem que ser muito claro na sua cabeça, porque no meio do processo ali pode ser que o que você está travando, o que está te emperrando, não é o inglês, não é o contato, não são as técnicas de negociação, é o seu vídeo. E às vezes a gente tem que dar um passo para trás, melhorar o vídeo, para ir dar dois, três, quatro, 10 passos para frente. Então, esse vídeo, de novo, tem que estar muito bom e sempre pode melhorar. E também tira, isso é uma coisa que acontece muito com atleta, tira um pouco também do perfeccionismo. Muita gente fala que feito é melhor que perfeito, e eu acredito muito nisso. Faz o seu primeiro, sua primeira versão, mesmo que você sabe que ainda pode melhorar, fecha a primeira versão, porque aí você vai ter muito mais claro o que você precisa melhorar depois disso. Tem atleta que joga 10 jogos, mas não edita o vídeo e fica achando que tem pouco lance. Quando vai fechar o vídeo dele, deu 10 minutos, que é um vídeo muito maior do que o necessário. Então vai jogo a jogo, melhorando seu vídeo, fazendo que isso vai ficar muito mais claro.